E aí, aqui é o Rudy do canal Dia 23 e a Carol está atrás das câmeras me filmando. Iniciamos hoje mais um episódio da série Desbravando o Nordeste do Brasil. Essa é só a primeira temporada dessa série e hoje chegamos aqui cedinho na Praia de Antunes, a famosa Praia de Antunes, aquela que tem um coqueiro que você tira foto, né, várias fotos. Quando a maré está baixa, fica esse banco de areia gigante aqui assim. Você pode andar e parece que não tem fim e a água fica ainda pegando na sua canela. Chegamos aqui, a maré ainda está bem baixa, deve estar aí 0.3 já. Hoje um dia está bem nublado, ventando bastante. Tomara que daqui a alguns minutos o céu se abra e fique um sol muito bonito. Apesar do tempo nublado e do vento, ainda fica aquele mormaço quente e ainda você se queima bastante. Então se cuide, passe protetor solar no rosto. Se você gostar daquelas camisetas UV, use, porque aqui queima bastante. Mesmo na sombra. Mesmo na sombra, né? E se você for nas piscinas naturais, ainda queima bastante também. Pode colocar a localização aí do seu Google Maps, do seu Waze, do seu GPS aí do carro, o Marinheiros Beach, que é uma área de guarda-sóis, né, para você ficar. Também tem um restaurante, né, para você almoçar, pedir uns petiscos. E do ladinho dele, você vai ver uma faixa lá na pista, indicando que tem um estacionamento beira-mar por R$10. Aqui nessa região, né, quando você entra no estacionamento, você vai passar por várias casas particulares. Não sei se o pessoal aluga aí via Airbnb, mas pelo que a gente viu, são casas bem simples. E assim que você chega aqui, um senhor aqui nos atendeu muito bem, explicou bastante sobre a região. Tem ducha, tem banheiro. Então é legal esse estacionamento, né, pelo custo-benefício. Né, você não tem que parar seu carro lá do lado de fora, de forma insegura, às vezes um pouco próximo da pista. Né, aqui fica bem próximo da praia, a gente anda aí, sei lá, 5 minutinhos a pé, a gente já está aqui nessa vista aqui, né, literalmente é a vista de frente para o estacionamento. E se você quiser ficar nos guarda-sóis que estão bem aqui na frente, né, que você consegue também aproveitar, né, vamos passando aí alguns carrinhos de petisco e tal, você paga mais R$20 para ficar ali na mesinha com o guarda-sol, que por enquanto não estamos precisando dele, porque está bem nublado o tempo. Tem aí várias dúvidas sobre essa região de Antunes, né, que o pessoal fica criando nomes de praias e você não consegue entender de fato aonde que começa e acaba uma praia. Então aqui essa região de Antunes, né, tem a parte da Praia de Xarel, né, Xarel é um peixe e aí deram esse nome, que também o pessoal chama de Praia da Bruna, né, pela Bruna Lombardi, que veio aqui uma vez. Eu não sei se isso é mito ou se é verdade, né, e fez aqui um topless e ficou famoso porque ficou conhecido como a Praia da Bruna. E também tem, o pessoal fala da Praia Dourada, mas toda essa região aqui é Praia de Antunes, né? Esse é o nome oficial, inclusive é o que você vai conseguir ver aí no Google Maps de maneira bem clara, indicando aqui essa Praia de Antunes, que é maravilhosa. E aí ainda no final dessa série aqui de Maragogi, a gente vai falar qual é a nossa praia top 1, e nós vamos conhecer praticamente todas as praias aqui de Maragogi e vai ter aqui vídeo no canal.
Nós estamos ainda aqui na Praia de Antunes, que realmente dá para ficar muito tempo, né? Nós chegamos 9 horas da manhã, agora já são 11h40, ainda fica esse banco de areia gigante aqui, mas isso é por causa da maré, tá? A gente está em lua cheia e aí a diferença de maré fica muito grande, né? Entre a maré baixa e a maré alta, mas eu explico isso com mais detalhes na nossa, nosso guia completo Tábua de Marés, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e também está aqui nos cards, para você entender um pouco mais como é que funciona a Tábua de Marés, para aproveitar esses bancos de areia, as piscinas naturais e curtir muito mais as praias. Não é porque agora, hoje, é 11h40, ainda está assim, porque no dia que você vier vai estar da mesma forma, tá? Então isso é um ciclo constante e nós estamos aqui numa área de divisa entre a Ponta de Mangue e a Praia de Antunes, e o pessoal chama essa divisa aqui de xarel. Essa água fica bem clarinha, cristalina, quentinha, para a gente curtir. Estamos explorando aqui bastante essa área e vamos continuar agora em rumo ao famoso coqueiro de Antunes. Vamos ver se a gente acha ele. Estamos desbravando ainda Antunes, né, com essa areia quase branquinha, um pouquinho cinza, né, com essa água aqui esverdeada. E acabamos de chegar aqui pertinho, tá bem aqui atrás de mim, os coqueiros famosos, aqueles bem curvados assim que o pessoal tira bastante foto. Né, e só para te ajudar aí na localização, se você quiser vir tirar a foto aqui, tá? Se você quiser tirar foto, não paga nada. Geralmente fica o pessoal ali querendo cobrar R$10 por pessoa ou R$20 o casal. Mas é só esperar ali a fila acabar e você consegue tirar foto gratuitamente aí com o seu celular ou com a sua câmera. Até porque esse pessoal que cobra, eles tiram com o seu próprio celular. Se você quiser ver a foto que a gente tirou, da Carol lá pulando o coqueiro, vai estar lá no nosso Instagram. É só conferir lá no @rodecarol. A localização desses coqueiros, né, tem dois aqui, fica um bem do lado do outro. Ficam pertinho da pousada... Antonita, né? Que é uma referência à Praia de Antunes. Parece uma pousada bem legal, a gente não conhece, mas fica bem pertinho dela. É só você continuar indo em direção à direita da pousada. À direita da pousada que você vai conseguir encontrar esse coqueiro, porque vai ter fila lá com certeza. Próximo ali da onde a gente deixou o carro no estacionamento, que eu mostrei no início do vídeo, ali é bem mais tranquilo, tem pouca estrutura, né, mas é bem mais tranquilo, tem poucas pessoas, né. Você vai descendo aqui para essa região aqui ao do sul. Coqueiro, né, ao sul aqui da Praia de Antunes, vai ficando bem mais cheio, com bem mais música alta, mais mesinhas, né, mais estrutura de barraquinhas. Então se você gosta de tranquilidade, fica lá mais próximo onde a gente estava. Se você quer mais barulho, mais... fazer passeio agitação, né? Fazer passeio de lancha, de bike aquático, o pessoal aluga aqui, stand-up, caiaque. Você vai vindo aqui para a região sul se você quer fazer esse tipo de passeio. E é onde fica a maior concentração de pessoas. E por toda a orla, nesse centrinho, tem aquelas famosas redes coloridas para você tirar as fotos instagramáveis. É, tanto a redinha quanto balanço. Balanço também, né? É. Ó, eu tô até balançando aqui
de peso dessa câmera. E você pode até escolher qual que você quer, né? A rede que combina mais com o seu look. É isso aí. Vamos continuar aqui a nossa caminhada. Ainda bem que o sol já abriu um pouquinho mais. Tá bem menos nublado do que de manhã. Decidi finalizar o vídeo aqui na pousada, no quarto aqui, porque, cara, lá no restaurante tava muito vento. Tava um vento assim que chegou quase insuportável. A gente tava ali na área externa, né, tava bem gostoso no início, né, com aquela brisa, né, com o barulho das ondas do mar. O restaurante é muito bacana, né, você consegue ter essa vista do mar. Se você for almoçar durante o dia, a experiência deve ser melhor ainda, mas depois começou a ventar bastante, depois começou a chover, a gente foi um pouco mais para a varanda, né? Colocaram os toldos, mas mesmo assim não deu, né? O vento não cooperou e estragou um pouquinho a experiência do restaurante. E não só isso, também era uma região ali no centro de Maragogi, passava várias pessoas, né? Vários meninos, até pequenos, né? Muitas e muitas vezes querendo mostrar a arte deles, então isso também incomodou um pouco, porque era constantemente passando a todo momento. Chegou muita gente ao mesmo tempo também no restaurante, né, junto com a gente, e acabou que o prato também demorou mais de uma hora para chegar. Então, vários fatores aí que a experiência não foi legal, mas felizmente o prato principal, que foi um fettuccine ao molho gorgonzola com camarão, estava muito gostoso. Realmente, acho que vale a pena a experiência do restaurante. Acho que principalmente se você for durante o dia, vai ter uma vista ali da praia de Maragogi, né, que já que ele fica bem no centro. Então aí eu acredito que vale a pena, né? A gente encerrou a noite não como a gente queria, mas valeu assim o dia, mesmo que a gente demorou 20 minutos para chegar, depois 20 minutos para voltar aqui para a pousada, né, 40 minutos no total. Mas é uma experiência para a gente conhecer, também desbravar aqui Maragogi. A gente vê que já tem uma noite bem agitada, né? A gente andou por algumas ruas para sair do restaurante, já tem vários bares, né, muita gente lá. Então é muito diferente do que a gente conheceu em 2016. Então esse avanço dessa área aqui de turismo, né, realmente tem os efeitos positivos de te dar mais opções, mas também efeitos negativos de trazer também muita gente, então muita muvuca, muita poluição e vários outros fatores que a urbanização acaba acontecendo, né? Principalmente a urbanização sonora. É, e principalmente a Carol aí, que também fica bastante incomodada com isso, que é a urbanização e aglomeração sonora, né, de muita música, né? Então isso também é algo que a gente, pô, se a gente quer ir pra praia, a gente quer algo, um ambiente sossegado, tranquilo, ondas do mar, passarinho cantando, então é isso que a gente espera. Finalizamos hoje o vídeo aqui de uma maneira um pouco diferente, e se você ficou até o final, se você gostou desse conteúdo e está gostando desse conteúdo que a gente está criando aqui da série Desbravando o Nordeste do Brasil, se inscreve aqui no canal, clica nesse botãozinho vermelho, compartilha também, aquele botãozinho que é uma seta assim, meio torta, clica, manda para os seus amigos, para sua família, que sabe, você sabe que eles vão vir aqui para Maragogi e para as regiões de praias aqui do litoral de Pernambuco, de Alagoas, para eles aproveitarem muito mais. Nos vemos em breve. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Fui.